Gente, eu tô aqui gravando aqui a fogueira aqui, ó. Olha lá pra vocês verem. Essa é a fogueira. Muita gente, olha. Muita gente mesmo, gente. Olha. Vamos lá ver um pouquinho da festa lá. Pontal do Araguaia. Pontal do Araguaia. Ok. É nóis. Antônio Augusto Lopes Quinan. Digita aí no canal aí. A gente vai ver mais coisa. Ok.